Бенитус, амиго. Саша. У Союза выиграл его. Да, да, у него в Совете, да. Он придумал нашу эмблему. Я вам дал на рамах статистику команды и страны. Muito bem. Na verdade, eu cheguei de madrugada, acho que era 3 horas da manhã. Então, não tive muito tempo ainda de aproveitar, mas já vejo que é uma cidade bonita e espero ser muito feliz aqui. Sim, sem dúvida. Bem preparado para tudo, né? Acho que é uma oportunidade muito, muito boa para mim. É uma experiência. É cultura diferente, país diferente, então eu tô preparado e motivado para essa temporada. É, não tive muito contato com o clube, mas com alguns amigos que já conhecia já, então foi mais fácil fazer essa escolha, né, de vir para cá. Então é um clube que sempre teve muitos brasileiros que fizeram história. E também espero fazer a minha. Sim, Fernando, eu tive com ele no Grêmio, né? E também na seleção sub-20, onde a gente foi campeão sul-americano e também do Mundial sub-20. É um jogador que sempre foi um jogador diferente, né, na posição dele. Então, eu até vi o vídeo ali, você falou que ele não fez muito gol, mas é um jogador que sempre marcava muito, né? Era um número 5 de qualidade também, que sabe jogar. Então é um jogador que sempre, por onde passou, fez bonito. Não cheguei a falar com ele ainda. Cara, eu me lembro muito o gol que ele fez na Champions League, né? Que o goleiro sai de cabeça e ele pega de primeira. Ali foi um golaço, então acho que a lembrança que eu tenho mais dele é esse gol aí. Sim, sem dúvida, porque eu estava jogando no time B do Real Madrid e quando fui convocado pro time principal era uma experiência única, né, porque tinha grandes jogadores e eu era só mais um, apenas mais um, mas fiquei muito feliz e realizado por ter feito meu primeiro jogo com o Real Madrid. Sim, sem dúvida. Acho que todos os jogadores sonham jogar um dia no Real Madrid. E eu tive essa experiência única. Eu não acompanhava muito, né, o campeonato russo, mas já joguei contra o Zenit, acho que faz 2 anos. E era um time que jogava muito, né? Já sabe, tinha muitos jogadores brasileiros importantes. Então, eu acredito que é um campeonato muito disputado, né? Onde tem muitos jogadores importantes e muitos times grandes que sempre estão brigando para ser campeão. E eu espero esse ano fazer história com a camisa do Spartak. Bom, só joga um delanteiro que eu gosto mais. Eu sempre tenho um chute muito, muito, muito bem, muito bom, né? Então, eu gosto também de sair um pouco para jogar, mas tem gente já pegando meu pé para ficar mais na área, né? Para fazer gol. E esse que eu vou procurar fazer, né? Acho que vem aqui para fazer minha história, fazer gols e ajudar o Spartak. Uma oportunidade única, né? Uma experiência, muitos anos já na Espanha, então eu queria mudar um pouco, sair da Espanha, procurar cultura diferente, uma experiência nova, então acho que aqui na Rússia pode ser esse momento que eu estava buscando. Eu acho que esse, com Betis, né, onde muitos não acreditavam no nosso grupo, né? E fomos campeões e eu acho que foi o título mais importante, assim, porque fazia mais de 20 anos que o clube não conseguia um título e eu acredito que foi esse o mais importante.
Sim, sim. Minha esposa, minhas duas filhas, né? Eu tenho até tatuagem da minha filha aqui, tenho do meu filho. E são as pessoas mais importantes da minha vida, né? Que minha esposa já faz mais de 15 anos que estamos juntos. E espero ser feliz aqui. Eu acho que vamos ser, com certeza. Sim, claro. Eu venho aqui motivado, né? Acho que esse é o principal objetivo, é motivado, é em busca de conseguir coisas boas essa temporada, né? Então, quando eu falei com o Thomas, ontem ele me mandou uma mensagem, eu falei para ele que estava muito motivado e feliz de estar aqui, e espero que a gente possa dar alegria para a torcida essa temporada.